Senhor presidente, eu pedi esse tempo de 2 minutos para fazer um chamamento, um convite, em especial aos colegas da Comissão de Saúde, aos membros, tanto os membros titulares quanto suplentes, né, para que amanhã possamos estar ali juntos na Comissão de Saúde, a partir das 8 horas da manhã, às 8 horas da manhã, para que a gente possa receber o senhor secretário de Estado da Saúde, Dr. Carlos Lula, e sua equipe técnica, que venha apresentar a RDO, que é o relatório detalhado de execução orçamentária, ainda do último quadrimestre de 2019, que devido ao Covid, à epidemia, à pandemia, não pôde ser apresentado aí na gestão da presidência do colega que me antecedeu. Então, eu quero chamar a atenção não só apenas dos membros da Comissão de Saúde, titulares e suplentes, mas também de todo aquele deputado ou deputada que queira fazer, inquirir a Secretaria de Estado, através do secretário, através da equipe técnica, sobre algum assunto, né? Não só de execução orçamentária, mas também de outros assuntos, que o Lula, o secretário Lula, doutor Carlos Lula, sempre nos deu essa oportunidade e essa liberalidade de perguntar qualquer coisa que quisermos sobre a saúde pública no estado do Maranhão. Então, será amanhã, às 8 horas da manhã, na sala das comissões. Eu quero chamar a atenção do deputado Iglésias, do deputado Carlinho Florencio, que presidirá esta sessão, essa audiência pública. Por quê? Porque eu não estarei presente, porque é aniversário de Estreito, e eu estarei no Estreito, mas serei muito bem representado pelos meus colegas, em especial pelo Carlinho Florencio, que é o vice-presidente, vai presidir, portanto, a reunião. O deputado Arnaldo Melo, deputada Helena, né, a deputada Betel, que são hoje pessoas que têm sustentado ali o dia a dia da Comissão de Saúde. E quero chamar a atenção também do nosso colega pastor Cavalcanto e do Duarte Júnior, que possam estar amanhã nessa audiência pública para receber a Comissão Técnica e Secretário Estadual de Saúde. Então, está feito o convite, está feito aqui o registro, e eu espero, mesmo na minha ausência, que a comissão é ali realmente faça as inquisições, os inquirimentos, as perguntas necessárias e que tenha também as respostas que são tão importantes para a saúde pública do Estado do Maranhão e para o conhecimento de todos os colegas desta Casa da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Muito obrigado, senhor presidente, pela tolerância.